Meyer herself, Julia Louis-Dreyfus. It's been fun, you know, really fun. So the loss hurt, but I did take this opportunity to reacquaint myself with an old friend of mine by the name of Selina Meyer. Olá, amigos, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal BeatsMag TV. Esse domingo passa o último episódio da sexta temporada do seriado VIP da HBO, que é um seriado que eu amo, assim, com certeza, junto com Silicon Valley, são os dois seriados cômicos que eu mais gosto hoje em dia. E eu tive no festival South by Southwest esse ano, em março, e o elenco do VIP esteve lá, quase todo o elenco, para fazer um bate-papo com o público. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês. Nos próximos vlogs, em julho e agosto, eu vou mostrar muita coisa do South by Southwest, o que eu consegui gravar, porque é muito conteúdo, é muita coisa. Humanamente impossível uma pessoa cobrir o South by Southwest, mas vocês vão ver um pouco da minha visão do que eu consegui fazer lá no South by Southwest em março. Foram momentos de idolatria, apesar de 2 horas de fila, a plateia lotada, mas super valeu a pena. Quase todo o elenco do seriado VIP estava presente. Claro, Julia Louis-Dreyfus, ganhadora do Emmy 1000 vezes, foi a Elaine do seriado Seinfeld e é realmente uma das figuras mais interessantes da televisão americana. O mediador do bate-papo foi o jornalista Chuck Todd, que é o chefe de jornalismo da NBC News e mediador do programa Meet the Press. Largest panel I've ever moderated, so please be patient here. And of course, Mondays are my day off, and on my day off, I moderate panels of people that make fake news. So Pam Richardson, who of course plays Richard Sweat. Next to him, Gary Cole, who plays Tim Simons, who of course is. Matt Spicy Walsh, who of course plays Reed Scott, who is creating a new revolving door here. Thank you. Anna Klumsky, former TV star, obvious. Tony Hale, who plays Gary Wall. Our showrunner, Dave Mandel, the writer and executive. Of this all day, executive producer, Selina Meyer herself, Julia Louis-Dreyfus. O elenco, mais o roteirista David Mandel, estavam no bate-papo e fizeram muitas piadas, falaram muito sobre como eles brincam no set, e como é difícil manter a seriedade na hora de gravar, porque eles dão risada, são super amigos. E, enfim, nessa sexta temporada, a Selina Meyer, que é a
começou o seriado como vice-presidente, aí depois ela conseguiu a presidência, ficou só 8 meses como presidente, aí ela concorreu para continuar como presidente e perdeu na 5ª temporada. Aí agora na 6ª ela vive uma vida mais próxima dos mortais, fora da Casa Branca. E nessa temporada é a temporada mais dura para Selina Meyer. Ela, coitada, tudo dá errado para ela. Tudo dá errado para ela e tudo dá errado para todos os personagens. É muito engraçado. Enfim, nessa 6ª temporada ela resolve que ela tem que fazer uma biblioteca com o nome dela, que todos os ex-presidentes têm uma biblioteca, e começa a peregrinação dela para arrumar fundos para conseguir fazer a biblioteca. E, além disso, ela faz uma autobiografia com o super incompetente ex-chefe de comunicação da presidência, o Mike, que é um... ele é muito incompetente, é uma coisa impressionante. Enfim, ela acaba voltando brevemente com o ex-marido, aquele canalha, e depois ela arruma um namorado árabe. Isso também já confere uma série de piadas que aconteceram nessa 6ª temporada. Mas o que realmente é mais patente nessa 6ª temporada é que ela se dá mal sempre. Tudo que ela tenta, nada dá certo. Mas no penúltimo capítulo, no penúltimo episódio, aconteceu uma coisa que vazou para a imprensa que deixou a Selina Meyer numa situação um pouco melhor e vislumbrando um retorno de Selina Meyer, talvez candidata a presidente. O que vai acontecer, não sei. Tem que ver agora no domingo. No bate-papo do South by Southwest, o que foi recorrente assim foi a pergunta: como um seriado? É a mesma pergunta que fazem também pro pessoal do House of Cards. Os roteiristas pensam na vida real, nessa vida surreal dos Estados Unidos hoje com Donald Trump como presidente? Veja a resposta do David Mandel. How much of real life politics and how much alternative facts when it comes to season 6, and how much did Trump influence what you guys did on season 6? All of the season was basically written and put together. Obviously, we filmed it in October, but a lot of the writing and what we were doing with this story came basically last June. So way before he won, Hillary lost, had it gone the other way, this is basically what we were going to do. There are the occasional joke, but I think we were talking about this earlier, we're not Saturday Night Live, and if we tried to make a joke about what Trump did yesterday on Veep, by the time it aired in May, it would seem like the oldest, stalest joke in the world. And so for us, I think tragedy, Trump plus time, equals comedy, so we like to space it out a little bit. Did you want to do Trump stuff? Did you want to do Trump stuff? No, I don't. I think I think that we've set up this premise for our show, which is this alternate political universe. And we don't have any real-life celebrities on the show. We don't have real-life journalists. And frankly, in terms of actual political history, we don't really reference anybody beyond Reagan. It's our last sort of, somewhere after Reagan, President Stevenson was elected. Exactly. And then a couple other guys, and then eventually Hughes. Como vocês podem ver, o roteiro do seriado VIP não quer ter nada a ver com personagens reais. Então não tem nada de Trump nessa história, nem mesmo Hillary, nada. É muito interessante na VIP a magia do carisma dos atores e do roteiro, que faz com que a gente, apesar desses personagens serem... Ou eles são incompetentes, ou eles são cínicos, ou eles são os canalhas, como a própria Selina. Selina Meyer é canalha, né? E a gente acaba torcendo por eles. Até o Jonah, eu torci no penúltimo capítulo, tô com pena dele. Tô torcendo pelo Jonah, que é... o grande rival, ele foi o grande rival da Selina
nessa sexta temporada. Vamos ver o que, que vai acontecer agora no último capítulo para tentar fazer alguma previsão para a sétima temporada. O seriado vai ficar em cartaz ainda muito tempo, vai ter várias temporadas. Eles não pensam em terminar o seriado por enquanto. Então é isso. Fica ligado no canal Beats Mag TV, ainda vai ter muita coisa sobre o South by Southwest 2017. E se inscreve no canal, dá um like se você gostou do vídeo e clica no sininho para receber atualizações. Tá bom? Um beijo!